Boa tarde, galera. Tô aqui pra mostrar pra vocês como é que tá o andamento da carreta Maniomotos, né? Aqui a prancha. Aqui em cima vai ficar o gerador, né? Aqui ficará a casa de amplificador, mais ou menos até aqui. Pra ter uma noção real. E a prancha. Maior, vocês veem ali onde terminou o adesivo, era a altura da prancha, né? Ela tá bem maior que antes. Carreta 3 eixos. Se dá pra vocês terem uma boa noção. Quer botar pra baixar? Bota aí, Raimundo. Isso baixa, Raimundo, baixa. Aí, galera, baixar aí pra vocês verem aí, ó. E aí, Raminho? Aguenta peso mesmo, Raminho? É? Cada cilindro desse é quantas toneladas? Aí é pra levantar 30 toneladas. Total, né? Uma caçamba. Levanta 35. Aí, tirando a lona. Tu cai, macho. Colocar aqui a estrutura em cima, né? Vou colocar primeiro essa base aqui de baixo, que é a estrutura aqui, ó. Aí depois a gente coloca isso aqui, né? Vamos ver o que vai dar aí hoje aí. É muito grande. Muito grande. Maior carreta de som do mundo. Vou mostrar a parte da montagem. Aqui. O que eu queria não dá certo não. O que eu queria fazer não dá certo não. Tá não. Vai ter que ser aí mesmo. Bota ela aí o Munk vem pra cá. Entendeu? Tu alinhar ela aí no meio fio, entendeu? Faz um negócio gigante que... Ajuda ele ali, ajuda, ó, por favor. Os carros passarem, ajuda a manobrar aí, por favor. O trabalho aqui hoje não é pouco não, viu? Tem que tirar essa estrutura com o gerador, colocar do lado. Pra vir lá de dentro com a estrutura, colocar em cima. Depois vir com a casinha e colocar em cima. Mas meu amigo Vitor do Munk, o Vladimir do Munk veio resolver a parada. Só ele mesmo que resolve esses meus buchos. Agora botar a primeira parte central aqui logo. Oi! Agora vamos tirar aqui de cima, ó. Colocar deitadinha. Depois que colocar deitada, nós vamos soldar aqui todinho, ó. E aqui. Aqui, é isso aqui, todinho. Soldou tudo, pronto. Aí eu venho, coloco a casinha aqui e coloco o gerador onde eu tô. O gerador vai ficar aqui, ó. Ai. O gerador vai ficar ali, ó. Eu tô aqui a casinha de amplificador. Vamos ver se vai dar certo, se Deus quiser. Tem
Tem que subir um aqui pra rodar, ó. Vai sair, baixinho aí. Vai por ali, Felipe, ó. Aí, rapaz, parece que foi feito pra cá, viu? Trabalho pouco é pequeno. Aliás, trabalho pequeno é pouco. Palme. Puxa pra lá, puxa pra ali. Ela vai enganchar aqui, ó. Levantar. Vai, pai, vai. Rola pra lá. Pra fora pro mundo pegar. Pode ir, Felipe, vai. Ah, meu amigo, o motorista estancando. Oh, vai, negado, vai, Rocha. Bora, macho, pisa. Atolou, ele atolou. Liga, macho. Aí, ó. Perdeu a chance de fazer as coisas direitas. Passeando, né, Chapolin? Vai dar moleza. Levanta um pouquinho aí. Vamos montar esse quebra-cabeça aqui. Não, pode vir, ele tá aí, é só vir, não precisa rodar não. Levanta mais, Vitor. Gerador, pra sair já. É, tá correto o lado. Vou ajudar ali agora. Aí o Roberto Cláudio, prefeito. E aí, prefeito? Tá feliz, né? Elegeu o Sarto, né, Roberto Cláudio? Hein, Vitor? Não quer sair no amor, sai na dor, né? Na dor. Oh, diazinho longo. Pronto. Sai daí, Roberto Cláudio. JF Tech aqui, ó. Tá vendo dar o projeto dos LED aqui. Quer dizer que isso vai ter LED aqui até no Zara agora, né? Vai nos pneus. Tá nos pneus, né? Tá o gerador agora nesse pescocinho aqui, ó. Vamos ver o que que vai dar. Tá ficando até legal. Bem
pequenininho, monstro. Essa hobby só tem engenheiro, viu, menino? Aqui trabalhando. Ó, galera, como é que tá ficando. Aquela ali é a primeira caixa que fizemos, né? Tem mais 2 fileiras com a terceira aqui, ó. Ficar praticamente uns 10 centímetros mais alto, né? O gerador vai ficar aqui. Vai tirando o gerador para suspender e colocar no canto aí. Esse acabamento a gente tá vendo como é que quando terminar tudo vai fazer a pintura, envelopamento, fazer esse fechamento aqui todinho. Fica bacaninho isso aqui, muito bonito. Muito bonito mesmo. Tirar filtro de ar, tirar várias coisas para não ter perigo de quebrar. Agora levantar aqui a casinha. Galera, que a gente tem que ficar atento a todos os detalhes, né? Essa carreta ela tem 2,80 m de largura, né? E o som tem 2,60 m. Você vê essa diferença aqui, ó. Isso aqui a gente vai trocar a roda e pneu, né? Diminuir. E aqui vamos tirar esse fundo aqui, trazer para trás o som para poder zerar. E nós vamos colocar isso aqui tudo em inox, ó. Tudo em aço inox, né? E essa é a ideia, né? Fechar tudo. Onde sobrar espaço para pintura, a gente vai pintar. Vou tirar essas caixas de cima. Ei, tem que tirar isso aqui de cima, Felipe, ó. Ele sabe como é que é tudo. Vai levar tudo pra trás. Ah, beleza, show de bola. Ó, pessoal. Dando conta aí, Lucas. Vê aí até agora. 70. 60 com 20 do pneu e 20 que a gente vai tirar 40. Vai ficar 20 centímetros do chão. Vai ficar. Ficou grande, viu, galera? Ficou grande. Fica aí. Hã? Fica preso pelas costas. Não é? Eu sei, aí tu vai soltar pra trás, né? Ficou grande. Legal, galera. Conexão para poder subir o hidráulico, descer o hidráulico, ela é toda no... vem do carro, né? Tomada de força. Então justamente essas duas conexões aqui, ó. Carro ligado, né? Aí nós temos aqui... Só ficou tanto tempo parado que... Ficou tempo parado que a gente acabou. Toda vida que bate o vento aqui, vem a poeira na cara. Ó o carro, Josué! Vai, Josué! Pelo amor de Deus! Vai morrer, rapaz! Amassar o carro do cara, macho, é doido? Bora baixar, negado, virou não! Vai baixar! Vai baixar, Josué! Baixa! Por favor, meu amigo! Agora vamos ver o bicho baixando. Vamos ver ele baixando, como é que esse comportar. Isso aqui tá moleza, tá sem peso, né? Ainda tem 3 orelhas pra cá e 3 pra lá. Pra você ter noção, ele vai ter 12 metros de largura. 12 metros de largura. Agora é guardar o caminhão, onde está o material.
próximo passo é ajustar isso aqui, né, tudinho, finalizar a casinha, tudo, começar a cabine de gerador, passar para trás, colocar as orelhas e depois a pintura, né? Fazer a pintura. Foi de bola, se comportou bem. Ficou bem no primeiro momento. Agora vamos ver como é a retirada das patolas. Ficou praticamente uma caçamba, né? Foi transformado numa caçamba. Josué, por favor, tira as patolas. Vou mandar todinho do som aqui, ó. Na lateral. Vamos tirar as patolas, ó, levanta a primeira. O importante é a patola, vocês viram? A câmera querer. Show de bola. Só aguardar o monstro. Ô, rapaz, maravilha! Vai ter que ir meio de uma vez. Boa que só de manobrar, viu? É excelente pra manobrar. Gira pra lá. Gira pra lá, gira pra lá. Só ele deixar retinho aqui nesse portão e embora. É. Cara, pisa tanto. É obrigado a pisar tanto no freio que chega a secar o balão. Aí é o Josué, menino. Aí, maninho, manda fazer um piso aqui bom de novo, viu? Que já gastando cimento que só contigo aqui já. Bem direitinho.